Você sabia que dá para fazer churrasco na airfryer? Pega uma peça de picanha, coloca na airfryer com a gordura virada para baixo, tempera com sal, deixa por 20 minutinhos a 200 graus, depois você vira, deixa mais 10 minutinhos a 150 graus, você vai ter a melhor picanha que você já comeu na sua vida, sem churrasqueira, sem fumaça, para a carne ficar bem suculenta por dentro. Depois que você tira da airfryer, você deve deixar ela descansar por 5 minutinhos antes de cortar. Aqui a gente gosta da carne mal passada, mas eu vou deixar umas diquinhas para quem gosta da carne ao ponto. Faz aí na sua casa e me conta se essa receita não é o máximo. Já salva, curte e compartilha com quem você acha que vai gostar desse churrasco em casa.